Salve meu povo, bom dia, boa tarde, boa noite, seja lá o que for. Tô aí fazendo mais um. Dois bancos, aquele ali tá pronto, né? Só eu passei uma mão de seladora. E acabou a seladora, você pode ver ali, ó. Acabou exatamente dali para cima. Faltou aquela parte. Mas enfim, vou. Comprei o verniz. Graças a Deus, comprei o verniz. É. Vou terminar esse aqui Já cortei as madeiras como aqui estão Passei a tupia Mas estou sem a lixa para lixar A face Que é para colocar No assento E no encosto duas Igual aquele lá é... Consegui comprar o verniz aí Que esse mês Completou aí 100 dólares Aí no Youtube né e... Recebi uma quantia de 400 e Tarará, reais. Então deu para comprar verniz. Vou comprar o parafuso ainda. Os parafusos que eu uso aqui É 4x30 e 4x50. Que é de 5 centímetros e de 3 centímetros né? para madeira. Ah, então eu vou. Vou passar a tupi onde tem que passar, vou colocar as madeiras do encosto e depois quando eu comprar a lixa, eu lixo ele todinho e só. As... Vou comprar a seladora também. E tá com a seladora e o verniz. E vou gravando esse vídeo aqui, que já tem quase um mês que eu não solto o vídeo aí no canal. Meu outro serviço, meu outro trampo está tomando tanto meu tempo que eu não tô tendo tempo para fazer isso. Então hoje domingão. É... Vou ver se eu termino esse daí. E a partir do momento que eu for avançando no término desse aqui, eu vou gravando o vídeo e postar aí para vocês. Então se inscreva, curte, compartilhe, comente aí que é importante. É, você que não é inscrito aí, comente no meu canal, nem que seja beleza, legal, joia, enfim. Dá uma força aí para nós, meu jovem. É, então bora lá, eu vou pregar as madeirinhas aqui do assento e do encosto já mostra aí para vocês joia é meu povo então tá aí por hoje vai ser só isso mesmo é... não tenho mais madeiras de pallet de 1,20 só tenho de 1 metro então quando eu for hoje é domingo quando eu for na firma segunda feira eu vou trazer mais uns dois pallets com todos com essa madeira aí, dessa espessura aí de 14 centímetros me colocar lá e duas no encosto é... Nesse aqui eu já passei as duas demãos de verniz, pode ver, ó, fica bonitão demais com verniz, mano. Esse é o verniz incolor, tá? Não é verniz com cor, verniz incolor, só realça a cor da madeira. Tem pinos, tem eucaliptos, é... palete, né? É, esse especificamente, os pés, eles ficaram com 70 centímetros de altura este já este fica com fiz com 60 centímetros de altura que é o padrão que eu faço né corto como vocês sabem ou não porque tem gente que não assistiu os vídeos anteriores do meu canal como eu faço esse tipo de banco vou dar um resumo aí para vocês eu corto uma duas três quatro cinco seis peças de pallet com 60 centímetros né Aí eu pego um aqui, essa madeirinha eu corto com 45 centímetros. Uma, duas, três, quatro, cinco. Nesse caso eu coloquei cinco, geralmente eu coloco quatro, né? Uma, duas, três, quatro. Mas aqui eu coloquei cinco. É... Então eu faço essa estrutura aí. Se você quiser saber como eu faço essa estrutura, nos vídeos anteriores aí no meu canal de como eu faço esse tipo de banco, tem dois, ou três ou quatro vídeos eu fazendo esse tipo de banco. Então, é, um abraço para você aí que assistiu até agora. E bom dia, boa tarde, boa noite, seja lá o que for.